E no sábado à noite, a Polícia Militar apreendeu uma quantidade considerável de drogas em pleno centro de Londrina. Edson Neves está chegando conosco e a pergunta, Edson, é: só essa droga que foi apreendida, teve alguns objetos mais, alguém foi preso? Foram dois homens presos, viu, Fernando? De acordo com o boletim de ocorrência da Polícia Militar, esse caso, né, ele foi registrado ali na Rua Espírito Santo, esquina com a Rua Senador Souza Naves, bem no centro da cidade mesmo. E aí, o que os policiais militares, eles desconfiaram? No momento em que eles faziam esse patrulhamento, eles viram dois homens abrindo e saindo de uma porta, só que a fachada ali é de um estabelecimento comercial. Então a PM inicialmente desconfiou que se tratava de uma situação de furto ou de roubo em andamento. Com isso, eles deram a voz de abordagem a esses dois homens. Um deles tentou fugir, por isso foi pedido o apoio de outra viatura. Já o outro rapaz, ele ficou ali, ele acatou a voz de abordagem. Logo em seguida, saiu de dentro desse estabelecimento comercial uma senhora, que ela, na verdade, é mãe de um desses dois rapazes, o que tentou fugir. Aí a Polícia Militar começou a indagar a respeito de determinada situação, se era um furto, se era um roubo, aí que descobriu que era a mãe do rapaz, só que eles começaram a sentir o cheiro de maconha vindo de dentro desse estabelecimento, e a senhora, inclusive, disse que ali ela morava com o filho. Então os policiais, eles aprofundaram essa abordagem e encontraram, tanto ali junto com eles, quanto dentro da casa, algumas porções de crack e também algumas porções de maconha. Depois, junto com esse rapaz que tentou fugir, é que estavam as drogas. Só que mesmo assim, esse outro que obedeceu à voz de abordagem, ele também acabou sendo preso. E dentro da residência, os policiais militares, além de encontrarem mais drogas, encontraram também alguns objetos para fracionar a droga, balança de precisão. Então, enfim, por mais que a mãe de um dos rapazes tenha dito que não sabia que o filho estava traficando, estava muito na cara ali a atividade ilícita dele e do seu comparsa. Então, os dois foram presos em flagrante e autuados pelo crime de tráfico de drogas.